Bom dia a todas e todos. Falo aqui em nome da SBMAC, Sociedade Brasileira de Matemática Aplicada e Computacional, e do comitê organizador do evento. A primeira edição aconteceu em 2013, como uma das atividades do CEMAC de Bauru. Foi um evento financiado pela FAPESP, que impulsionou diversas pesquisas em cálculo fracionário no Brasil, e nas palavras da revista Fractional Calculus and Applied Analysis, foi uma pedra fundamental na história do cálculo de ordem não inteira no Brasil. Essa segunda edição do evento acontece graças ao apoio da SBMAC e ao trabalho duro de todos os membros do Comitê Organizador e do Comitê Científico, aos quais eu parabenizo e agradeço. Olhando os trabalhos enviados e os palestrantes, tenho grande expectativa de que essa segunda edição terá ainda mais sucesso que a primeira. Justificando minha esperança, para a palestra de abertura, tenho a honra e a satisfação de convidar, diretamente da Universidade Nova de Lisboa, o professor Manuel Ortigueira, referência obrigatória para os estudantes de cálculo de ordem não inteira, autor de inúmeros marcantes trabalhos, orientador de mestres e doutores, com mais de 5 mil citações no Google Acadêmico. Professor Ortigueira, obrigado por ter aceito nosso convite. A sua presença engrandece e muito o nosso evento. Obrigado. Bom dia a todos. Eu é que agradeço o prazer que me dão estar aqui, porque não é fácil para uma pessoa que não é ortodoxa dentro da área ter muitas hipóteses de mostrar a diferença que existe entre diferentes visões do cálculo fracional. Eu gostaria de começar com uma pequena introdução. Há cerca de 22 anos eu estava na minha faculdade a conversar com um indivíduo de fora, de outra faculdade, e ele disse-me uma frase engraçada, que foi: olha, no Porto há um indivíduo tão maluco como tu. Esse indivíduo maluco que havia no Porto chamava-se José Tenreiro Machado e infelizmente deixou-nos há pouco tempo. Eu conheci-o em 2001 na conferência de controle que ele organizou e daí para cá tivemos colaborações esporádicas, de tempos a tempos fazíamos uma coisa conjunta. E nos últimos 10 anos estivemos juntos na guerra contra as fraudes fracionais. E nessa guerra publicámos uma série de artigos, como, por exemplo, o que é what is a fractional derivative, ou which derivative, e nos últimos 5 anos publicámos uma média de 3 artigos por ano. Estava tão habituado a conversar com ele todas as semanas e a trocar impressões sobre o nosso trabalho, sobre as coisas que nos iam aparecendo, que hoje, sinceramente, sinto muita falta de um amigo que era o professor Tenreiro Machado. E aqui deixo o meu agradecimento e a minha homenagem. Bem, vamos entrar no assunto. E eu queria pedir desculpa porque possivelmente eu vou chatear algumas pessoas que ficarão com vontade de dar uma surra. Mas acho que devo fazê-lo porque há muitas coisas interessantes no meu lado, no meu ponto de vista do cálculo fracional. E começo pelo nome. Quando se diz cálculo fracionário, alguém que não faça ideia do que é, pensará que é uma mera manipulação de frações. Mas reparem, o português é uma língua muito rica e tem coisas como, por exemplo, esta. Nós dizemos erro judiciário, mas dizemos um tribunal judicial. Qual é a diferença? A diferença é nível, é categoria. Por outro lado, há coisas como ninguém diz cálculo operacionário, toda a gente diz cálculo operacional. E diz cálculo vetorial, e diz cálculo matricial, e diz cálculo tensorial. Portanto, vamos falar de cálculo fracional.
E este próprio nome sugiro que, também às pessoas de aula espanhola que estão me ouvindo, para usarem também cálculo fracional. Nestes últimos 20 anos, encontrei muitos matemáticos, conversei com muitos matemáticos, tenho colaborado sistematicamente com pessoas de matemática, mas nos últimos 10 anos comecei a ter uma certa, não direi aversão, mas um certo mal-estar cada vez que ouço falar em matemática aplicada. Porque ou é matemática ou não é. E nos últimos 10 anos apareceram centenas de artigos, milhares de artigos, que têm muito pouco de matemática e que seguem um esquema desse estilo, que é tomar uma equação diferencial clássica, fracionalizá-la e depois estudar existência, unicidade, estabilidade pelo método Ayers-Ulam, que é muito pouco utilizado porque não há um critério de aplicação imediata. E isto, este esquema repete-se para pessoas que fazem revisões de artigos. Isto começa a ser tremendamente aborrecido, porque vê bons matemáticos perder tempo com coisas efetivamente más. E, sistematicamente, eu lembro-me de um artigo que foi publicado em 2008 ou 2009, que diz que a matemática é aplicada por toda a gente, exceto pelos matemáticos aplicados. E isto é efetivamente verdade, e eu gostaria de puxar, dizer aos matemáticos, venham para a minha área, onde há muito trabalho a fazer. E essa área é de processamento de sinais. Eu mostro-vos aqui um exemplo. A figura azul foi-me enviada por um colega ucraniano aqui há uns anos. E junto com esta figura vinha uma fórmula matemática que pretendia ser uma transformada de Fourier. Eu olhei para a transformada de Fourier e disse: isto nunca pode ser transformada de Fourier de uma função real. E expliquei-lhe porquê e dei-lhe duas sugestões. Obtivemos um primeiro modelo, com duas, três tentativas arranjámos um modelo que está exatamente a vermelho, que respondia precisamente àquilo que nós pretendíamos. Basicamente, é uma coisa que fazemos de uma forma quase sistemática, que é tomar diagramas na frequência, nós chamamos Bode diagramas, ou diagramas de Bode, encontrar uma fórmula analítica e, a partir daí, ir para as derivadas e para as equações diferenciais. Em, por exemplo, biomédica, seguimos um esquema como esse que vocês estão a ver. Temos resultados experimentais, que nós chamamos de sinais. Os sinais são funções que transportam a informação que nós pretendemos sobre um dado fenómeno. Fazemos uma análise preliminar, muitas vezes a olhómetro, simplesmente olhando para o gráfico, e depois fazemos decomposições, tipo de composição de Fourier, de composição em componentes principais, em componentes independentes, de composição em modos empíricos, transformada de ondulas, e sugerindo modelos. A partir desses modelos vamos fazer estimação de parâmetros, validar o modelo, análise estatística e interpretação física. Isto é entusiasmante, é atrativo para matemáticos e há muita falta de matemáticos a trabalhar nesta zona. Vamos ainda continuar com mais uma observação, porque irrita-me um bocado ver muitas vezes escrito que as derivadas fracionais são metafísicas. Inclusive, há uma afirmação que já vi em muitos sítios diferentes, que é essa que está aí, vocês estão a ver.
é que a derivada de Caputo de uma constante é zero enquanto é do Riemann-Liouville não é. E aparecem essas duas fórmulas para mostrar a diferença. Seguidamente aparece uma outra fórmula, que é a derivada de uma potência. E a partir dessa derivada de potência aparece um resultado estranho, ao fundo. Isto tem motivado artigos de opinião, tem motivado o aparecimento de tentativas mais ou menos filosóficas de interpretação da derivada da ordem não inteira. E uma dessas interpretações está, por exemplo, na tese do Stéphane Dugausson, que é uma tese muito, muito interessante e que tem a melhor... Como é que é dizer? O melhor desenvolvimento histórico do cálculo fracional. Portanto, efetivamente, percebe-se o que é que aconteceu, por exemplo, com o Liouville, porque é que o Liouville foi bastante detestado pelos matemáticos, a ponto de, em vez de chamarem derivada de Liouville-Riemann, chamam Riemann-Liouville, quando o Riemann praticamente não fez nada pelo cálculo fracional. Ainda dentro deste olhar metafísico pelas derivadas, aparece esta frase de um senhor chamado Bruno Sueste, que eu já vi em vários sítios, em vários artigos e num livro que ele tem. E que tem uma frase que é espantosa, que entramos num mundo em que as regras da análise quantitativa são diferentes daquilo que nós estávamos habituados, ou daquilo que acreditamos. Isto é, para mim, completamente absurdo, porque as nossas derivadas de ordem inteira permitiram-nos estudar fenómenos físicos. E nós sabemos que as derivadas de ordem inteira são apenas uma aproximação. E, portanto, nós não saltamos de um mundo que entendemos bem, que percebemos bem, na ordem inteira, e passamos para um fracional que não percebemos. É completamente absurdo isto. E, portanto, não, para mim, é completamente inaceitável. E vamos ver onde é que está o problema. É que, se em vez de considerarmos como domínio R+, considerarmos R, as duas fórmulas que tínhamos há bocado fazem sentido. Só que de forma diferente. A primeira fórmula refere-se à derivada da função Davisside, enquanto que esta refere-se à derivada da função constante. E é preciso distinguir claramente duas coisas que são diferentes. Uma é uma função que é constante desde menos infinito a mais infinito, e a outra é desde um dado ponto para a frente. Isto é excepcionalmente importante e é confundido sistematicamente. Já a outra fórmula é fácil de obter também e ver onde é que está o problema. É que a derivada de t, a função t menos 1 sobre gama de zero é a função delta. E, portanto, se nós olharmos só para t's positivos, obviamente é zero. Mas a gente não pode esquecer-se do presente e não pode esquecer-se do passado. Logo, é como se tivéssemos uma fotografia e a rasgássemos e apresentássemos só uma parte da fotografia. Portanto, vamos entrar naquilo que me interessa mais, que são os sistemas. Nestes últimos 10 anos, desde a publicação num famigerado artigo por Caputo e Fabrizio, eu mandei-lhes logo imediatamente uma mensagem por correio eletrónico. O Caputo não me respondeu, o Fabrizio respondeu e troquei com ele várias opiniões e não consegui convencê-lo que aquilo que tinha feito era profundamente errado. Mas mais tarde eu falarei nisto. Então, o que eu estava a querer dizer é que há uma confusão demasiado grande
entre sistema e derivada. Eu quero mostrar primeiro que a noção de sistema é muito mais lata, muito mais geral que a noção de derivada. E nós podemos trabalhar e fazer muitas coisas sem necessitar, sem usar a derivada. Vamos a uma... à noção de sistema. O sistema é uma combinação de diferentes componentes que produzem ou com o objetivo de produzir um determinado resultado. O ex-diretor da nossa faculdade tinha uma frase curiosa que eu adaptei para isto, é que um investigador é um sistema que, com base em cafés e tabaco, produz artigos. É uma noção muito geral, a noção de sistema, e tão geral que pode levar a situações que são um bocado complicadas do ponto de vista matemático. Mas, para nós, vamos ser mais diretos, um sistema é simplesmente um operador que faz uma transformação de uma função noutra. Nós, como há bocado eu disse, interessa-nos falar em sinais, interessa-nos trabalhar com sinais, e os sinais são funções razoavelmente bem comportadas. São funções seccionalmente contínuas, normalmente, são de variação limitada. Agora, podem não ser absolutamente integráveis, podem não ser de quadrado integrável, mas em muitas aplicações, as de quadrado integrável são muito úteis. Portanto, temos uma definição de sistema, que é simplesmente um operador que transforma um sinal noutro. O sinal X chamaremos entrada ou excitação, e o Y na saída ou resposta. Dentre os sistemas que usamos, os mais interessantes, por estranho que possa parecer para um matemático, são os sistemas lineares. E, embora a gente saiba que na natureza raramente encontra sistemas lineares, os sistemas são, efetivamente, não lineares, mas, como aproximação e, sobretudo, em intervalos de tempo que podem não ser muito longos, o sistema tem um comportamento linear. Eu vou dar um exemplo. Estou a emitir um sinal para dentro de um sistema de telecomunicações. Esse sinal é capturado por um sistema de aquisição e amostrado a 8.000 amostras por segundo. E agora vem a parte interessante. Esse sinal é cortado em segmentos de 20 milissegundos, que corresponde a 160 amostras. Mas quando eu estou a transmitir daqui de Portugal para o Brasil, não vão a 160 amostras. Vão os parâmetros de um modelo linear que permitirá, do vosso lado, fazer a reconstrução do sinal. E, portanto, aquilo que estão a ouvir não é a minha voz, mas sim uma réplica sintética da minha voz. Daí a importância que os sistemas lineares têm. E é extremamente importante saber desenhar, saber projetar sistemas lineares com determinados objetivos. Está aqui a definição de sistema linear, portanto é um sistema que verifica o chamado princípio de sobreposição, com as duas propriedades mais interessantes, aditividade e homogeneidade. Para pessoas que queiram aprender sistemas lineares, encontram um livro em todas as bibliotecas e na internet, que é o livro do professor Tomás Kailat. E há o meu livro, que eu publiquei recentemente. Não posso estar o livro, mas posso estar algum... capítulos de outros livros onde estão exatamente as mesmas noções. Outra questão que é muito importante e que já falei há pouco, tem a ver com o domínio de trabalho. É vulgar a gente ver em artigos, seja a função definida no intervalo AB,
Ora, para quem trabalha em aplicações, isto tem muito pouco interesse. Por exemplo, no caso que eu falei há bocadinho da voz, dos tais 20 milissegundos de janela de observação, eu nunca me esqueço de que há um passado. Há coisas que já passaram e que têm influência no futuro. E, portanto, eu não digo que tenho uma função definida no intervalo de largura de 20 milissegundos. Tenho. É uma observação de uma função no intervalo. E, portanto, todo o passado influencia aquilo que vem a seguir. E isto acontece se a minha variável for o tempo. Mas, por exemplo, se for o espaço, eu vou da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, de cima para baixo, de baixo para cima. E, portanto, eu não posso dizer que há uma direção privilegiada. Pelo menos, normalmente, não há. Há outra coisa ainda muito importante, é que raramente um fenómeno acaba quando a gente desliga. Eu desligo um interruptor para apagar a luz. Há algo que vem depois desse instante de desligar. E, portanto, eu não posso esquecer isso. Daí que eu trabalho sempre em R. E em R, as generalizações que vou obtendo têm como caso particular o antigo. Ou seja, há uma replicação do passado, uma replicação da ordem inteira na ordem fracional. Há uma coerência entre as duas visões. Relativamente ao tipo de sistemas com que a gente trabalha, há duas categorias excepcionalmente importantes. Uma são chamados sistemas invariantes na escala, em que a relação entrada-saída é dada pela convolução de Mellin. Frequentemente estes sistemas são misturados com os outros que vamos ver a seguir, os invariantes em translação, e eles devem ser efetivamente separados. Eu tenho aqui um exemplo da chamada equação de Euler-Cauchy, em que as derivadas utilizadas são a derivada quântica e a derivada da Damara. As duas servem para resolver este tipo de equações, e a entrada e a saída verifica-se através da convolução de Mellin. Vamos àquilo que nos interessa mais, àqueles que são mais úteis, que são os sistemas invariantes sob translação. Esses sistemas são definidos através de uma convolução, agora já é a convolução usual, e a convolução eu defino aqui de menos infinito a mais infinito. Porquê? Porque não há nenhuma razão para privilegiar o instante de igual a zero. Eu começo a falar quando quiser, eu uso o sistema quando quiser. Eu vou ao hospital fazer um ECG, mas o meu coração começou a bater há 70 e tal anos. E, portanto, o instante de igual a zero não tem significado nenhum, raramente a gente o conhece. E, portanto, o que a gente sabe é que trabalha num intervalo de tempo razoavelmente longo, que do ponto de vista matemático a gente pode dizer que é o intervalo R. Esta função que está aqui, nós chamamos-lhe em processamento de sinais resposta impulsional, os físicos normalmente chamam-lhe função de Green. Esta função normalmente é bem comportada, pelo menos nas aplicações que nos interessam, e tem, pelo menos, transformada de Fourier ou de Laplace. Gostaria de referir ainda sobre as propriedades desta convolução. Toda a gente as conhece, não vale a pena estar a perder muito tempo com elas, mas há esta aqui que é muito interessante e que não é tão evidente como parece, embora para a maior parte das situações práticas, do ponto de vista matemático, esta relação é válida. Derivar depois da convolução ou derivar antes da convolução é indiferente, mas não é do ponto de vista prático. E eu explico porquê. Toda a gente sabe que quando fazemos uma derivação,
A função derivada é pior comportada que a função original. Por exemplo, se eu tiver uma função com picos, a derivada tem um salto. Se a derivada tiver um salto, a outra derivada a seguir tem um delta, e assim sucessivamente. Ou seja, esta função derivada de y é pior, tem pior comportamento que a derivada que o y. Isto, do ponto de vista matemático, não tem nada de especial, mas do ponto de vista prático e do ponto de vista numérico, é muito mau. Daí que ser preferível esta, derivar depois da convolução, do que derivar antes da convolução. Isto até porque sabemos que a convolução melhora o comportamento das funções. Por exemplo, a convolução de dois retângulos iguais dá um triângulo. A convolução de dois triângulos dá uma parábola. E assim sucessivamente. Ou seja, quantas vezes nós convolucionarmos mais um sinal, ele vai melhorando o seu comportamento. Toda a gente sabe que a gaussiana resulta da convolução de infinitos retângulos. Portanto, isto já para quem sabe e conhece bem a derivada de Riemann-Liouville e Caputo, chegará à conclusão imediata que a de Riemann-Liouville, que se obterá desta fórmula, é melhor que a da Caputo, que se obtém desta. Bem, muito importante, e como consequência da convolução, é esta propriedade que aí está. Quando a entrada for uma exponencial, a saída é a mesma exponencial. Por exemplo, se a entrada for uma sinusoide, a saída é uma sinusoide, multiplicada por esta função que aqui está. Esta função nós chamamos-lhe função de transferência, e não é mais nem menos que a transformada de Laplace, transformada de Laplace da resposta impulsional. Aqui faço um parênteses para dizer que foi com enorme surpresa que verifiquei ao longo destes anos que uma grande quantidade de matemáticos desconhecia a existência da transformada de Laplace bilateral. E, mais estranho ainda, cheguei a ver, encontrei um artigo, guardei, mas não sei exatamente onde está, um artigo que tentava construir uma transformada de Laplace bilateral a partir da de Fourier, partindo da transformada de Laplace unilateral. Era uma confusão diabólica para tentar chegar a esta fórmula simples. Gostaria ainda de chamar a atenção para o facto de nos últimos anos terem aparecido uma série de transformadas de Laplace que eu considero também fraudes. Uma, por exemplo, é a transformada do Elzaki, que não é mais nem menos que a transformada de Carson-Laplace ou Laplace-Carson, que foi abandonada há 100 anos. Outra é a de Sumudu. Há uma série delas, parece que há pessoas que estão mais preocupadas em deixar o nome pelos maus motivos do que em fazer, efetivamente, trabalho a sério do ponto de vista matemático. Com esta definição, verifica-se que a transformada de Laplace da entrada se relaciona com a de saída através desta forma. E agora é a partir desta, por inversão, que resulta uma equação diferencial. Só queria acrescentar ainda que o integral de inversão desta transformada de Laplace não é mais nem menos que o mesmo integral de Bromwich que se usa para a transformada de Laplace unilateral. Estas exponenciais são excepcionalmente importantes e permitem obter a resposta em a função de transferência sem necessidade de estar a calcular a transformada de Laplace. Mas vamos deixar isso por hora e só gostaria de dizer o seguinte: para o caso particular em que S igual a I ômega, obtemos o que se chama a resposta em frequência. Isto é, o que é que sucede? O que é que o sistema faz se à entrada pusermos uma sinusoide? O que é que sucede à sinusoide de saída?
E isso normalmente leva-nos a estudar o sistema do ponto de vista da frequência através de duas grandezas, que são a amplitude e a fase, que frequentemente representamos em diagramas logarítmicos e que chamam de diagramas de Bode. Só para exemplificar algumas funções de transferência práticas que a gente utiliza sistematicamente. Por exemplo, a de Cole-Cole, a Davis, Cole-Davison, a Villach-Nagami, são três modelos apresentados para dielétricos, que são diferentes, não necessariamente iguais. E, portanto, são modelos que foram introduzidos para tentar perceber como é o comportamento dos dielétricos. Finalmente, usado pelos engenheiros de controle, temos o compensador de fase. Este é um exemplo prático. Aqui há uns anos, uns colegas italianos fizeram uma série de medições com o corpo humano. Faziam a inserção, suponho que num dedo, e recolhiam noutra parte do corpo, a resposta do corpo humano a uma corrente elétrica. E obtiveram essa curva que está aqui, que tem este biquinho, que está por baixo do preto e depois sai aqui para cima. E o modelo que conseguiram fazer foi este modelo vermelho, modelo da ordem inteira. Eu mandei-lhes um mail e disse-lhes que, do ponto de vista de modelo, seria possível melhorar significativamente se usássemos um modelo fracional. E assim fizemos-lo só para esta parte, daqui para a frente. E ficou este modelo a preto. Não fizemos aqui porque eles disseram que queriam ter um modelo que fosse um modelo de cautela e, portanto, não interessava seguir esta zona para cima. As funções de transferência mais usadas têm várias formas sucessivamente mais complicadas. Temos a clássica, toda a gente conhece esta, não vale a pena estar a perder muito tempo. A primeira fracionalização, que é o sistema, este modelo chama-se ARMA, autorregressivo de média ajustável ou de média móvel. E vamos complicando sucessivamente, introduzindo uma ordem não inteira, depois um sistema não comensurável, em que as ordens são todas diferentes, finalmente um sistema em que aparece uma translação na variável S, que são os chamados sistemas temperados. Temos ainda os sistemas bilaterais, tanto em que usam potências positivas e negativas da variável S, e um que é muito importante, que é o sistema que traduz a autocorrelação. Basicamente, a ideia é esta: é se eu tiver um sistema linear, puser à entrada desse sistema linear um ruído branco, por exemplo, à saída do outro lado sai-me um sinal que tem as características do sistema por onde passou. É o exemplo da fotografia. A fotografia é a imagem que a gente obtém quando ilumina um corpo com luz branca. O corpo absorve uma parte e reemite outra. E isso faz com que a gente tenha uma determinada função, e essa função pode ser escrita nesta forma. Podemos inventar milhentas funções de transferência. Por exemplo, só para chamar a atenção, sobretudo algumas pessoas não estão muito habituadas a isto. Por exemplo, esta função de transferência que aqui está dá origem a três inversas diferentes, dependendo da região de convergência que eu escolha para a transformada Laplace. E, portanto, tenho uma situação em que a real dessa é menor que menos 2, dá-me uma resposta anticausal. Se real desse maior que 1, dá uma causal. Se for real desse entre menos 2 e 1, dá aquilo que eu chamo uma acausal. Portanto, é bilateral.
Desculpem. Aqui tenho uma que já é fracional e que só tem duas regiões de convergência, ou a causal ou a anticausal. Só para estabelecer uma analogia, considerem três caixas com átomos ou moléculas de hidrogênio, hélio e lítio. Que relação há entre elas? O que é que há de comum entre elas? Pois, à partida, não podemos dizer muito, diremos que cada partícula tem um dado volume e tem uma dada massa. Mas, não haverá mais nada em comum entre elas? Ah, toda a gente sabe que há as partículas elementares, os prótons, elétrons e neutrões, que são, e agora isto é muito importante, partículas com propriedades singulares. Isto para chamar a atenção que os sistemas têm um determinado comportamento, as derivadas que a gente vai encontrar têm que ter um comportamento diferente. E vamos prosseguir então. Portanto, vamos chamar derivadas, vamos considerar as derivadas como sendo as nossas partículas elementares que nos permitem estudar os sistemas, que nos permitem estabelecer um quadro matemático onde podemos especificar milhares de sistemas diferentes. Ora bem, como partículas elementares têm as mesmas propriedades dos sistemas lineares? Têm que ter. Agora, terão que ter mais propriedades adicionais para poderem não ser, ser distinguidas, poderem ser distinguidas dos vulgares sistemas. E, portanto, essa propriedade, para mim, a mais importante de todas, é esta que aí está, que é a das ordens. A derivada da derivada corresponde à soma das ordens da derivada. Normalmente, os matemáticos aceitam que isto é válido para alfa menor que zero e beta menor que zero. Apenas. Ou seja, no caso de integração. Eu prefiro dizer que ela é válida para todo alfa e todo beta. E sempre, em tudo aquilo que eu faço, esta hipótese está por trás. Normalmente inclui-se a regra de Leibniz generalizada como sendo característica das derivadas. Eu tenho dúvidas porque acho que a regra de Leibniz é uma consequência desta propriedade, é uma consequência da definição de derivada. Mas deixem aberto isso e as pessoas podem discutir se isto é necessário ou não. Ora, todas aquelas funções de transferência que eu apresentei há bocado tinham como característica fundamental ou aparecer lá potências S. Ou, no caso das bilaterais, aparecerem potências com este formato. Produtos de potências. Isto leva a que mais fácil especificar este sistema que eu chamo integrador ou integral-diferenciador, como quiserem, e que especifica no domínio da frequência desta forma, com uma dada amplitude e uma dada fase. Estes parâmetros definem aquilo que eu chamo uma derivada unificada. Isto apareceu-me aqui há uns anos, quando na guerra contra as fraldes fracionais, eu e o professor Tenreiro Machado discutimos e decidimos escrever um artigo onde especificássemos claramente qual a relação entre a definição de derivadas e os sistemas lineares. Portanto, é esse artigo que vocês, a perspectiva da teoria de sistemas. Vamos então à derivada unificada.
A fórmula básica é uma generalização da definição de Grunwald-Letnikoff. Eu chamo a atenção que, embora se chame derivada Grunwald-Letnikoff, ela foi inventada por Liouville em 1832. Por razões históricas, recebeu o nome de Grunwald-Letnikoff. Eu descobri a generalização dela em 2006, salvo erro. E descobri duas generalizações e esta que está é a mais interessante. Portanto, temos dois parâmetros, que é a ordem da derivada e o parâmetro da simetria. O professor Mainardi usa esta formulação, mas nunca introduz uma derivada, tanto que nos artigos que ele publicou, e inclusive o professor Lusco continua a fazê-lo, chamam-lhe pseudo-derivada. Eu não acho que seja pseudo-derivada, é efetivamente uma derivada. Esta derivada tem como consequência uma formulação integral que generaliza outras formulações integrais, nomeadamente o potencial de Ries e o potencial de Feller. Para alfa negativo, este integral pode ser divergente, torna-se singular. Mas, no entanto, pode ser regularizado com esta substituição que está aqui. Isto vai ao encontro da metodologia de regularização da Adamar. Vamos só ver algumas expressões muito simples e para não perdermos demasiado tempo com elas. Por exemplo, se o θ for igual a mais ou menos alfa, temos as derivadas de Grunwald-Letnikoff clássicas. Claro que, se a função tiver um domínio infinito, dá isto que está aqui. Agora, cuidado. É que, normalmente, as pessoas introduzem isto como definição. Eu não acho que isto seja uma definição. A definição é esta. Isto é uma consequência do facto da função poder ser nula fora do intervalo AB. E não acho que se deva sistematicamente estar a introduzir novas definições cada vez que se muda qualquer coisinha no, no, numa fórmula, ou na função, ou o domínio da função. Outros casos mais interessantes são a derivada de Ries, que se obtém com o θ igual a zero. A derivada de Feller, que só tem com θ igual a 1. Muito curiosa é a formulação, a forma que só tem quando θ alfa igual a zero. É curioso que, se forem ver os artigos de difusão nos últimos 20 anos, por exemplo, do professor Essex, ou do professor Mainardi, o Lusco, Mia Chart, etc., verificam que, quando chegam a esta situação desta derivada e o alfa é igual a zero, dizem que é um problema não resolvido ou que não o tratam. Portanto, para alfa igual a zero, efetivamente o que a gente obtém é a versão discreta da transformada de Hilbert. Indo à formulação integral, quando θ é igual a zero, obtemos o potencial de Ries, quando θ é igual a 1, temos o potencial de Feller, que obviamente podem ser regularizados, como eu disse há pouco. Vamos regressar atrás e vamos fazer novamente, agora na formulação integral, θ é igual a mais ou menos alfa. Temos a derivada de Liouville. Eu não gosto de chamar integral de Liouville ou integral de Riemann-Liouville ou o que quer que seja. Porque acho que é antiderivada. Há uma diferença. A gente usa integral para muitas coisas. A transformada de Fourier é um integral. A transformada de Laplace é um integral. E eu acho que devemos distinguir o que é a derivada de ordem positiva da derivada de ordem negativa, chamando-lhe antiderivada, não integral. Como casos particulares, obviamente, destes aqui saem
as fórmulas habituais de Riemann-Liouville, do integral de Riemann-Liouville. Reparem que o direito e o esquerdo, um é causal, outro é anticausal. Usando a transforma Laplace, regressamos à fórmula conhecida. E eu quero chamar a atenção que, aplicando a transforma Laplace bilateral, aparece esta equação que aqui está, esta relação, e não há condições iniciais. Esta questão das condições iniciais foi algo que me preocupou. E preocupa ainda bastante, porque há muita asneira sobre o assunto. E agora vamos ver pequenos artifícios, brincadeiras, diria eu, com a matemática, que a gente pode fazer. Por exemplo, aquilo que fez o Liouville, que foi, para calcular a derivada de ordem alfa, fez primeiro uma derivada, uma antiderivada, seguida de uma derivada. Portanto, isto não foi o Riemann que inventou, foi o Liouville que inventou. Daí que ainda hoje se chama, eu não gosto, mas há quem chame a esta formulação a derivada de Liouville Caputo. Mas acho que o Caputo não fez nada de especial. Aliás, aquilo que o Caputo fez já tinha sido feito antes pelo Gerasimov e pelo Zerbachian na antiga União Soviética. Mas, portanto, não vamos perder tempo com isso. Vamos olhar para esta formulação do ponto de vista da variável S. Reparem, é uma mera manipulação da variável S. E, portanto, da convolução. Ou fazemos uma convolução antes ou fazemos a convolução depois. E, portanto, o que estamos a fazer é transferir a singularidade da derivada de ordem não inteira para a derivada de ordem inteira. É isto que se faz com este artifício. Por exemplo, o Davison e Essex fizeram esta. Foi uma derivada em três etapas. Uma primeira derivada de ordem inteira, seguida uma derivada de ordem negativa, finalmente, novamente, uma derivada de ordem inteira. Isto porque tinham determinados objetivos do ponto de vista de condições iniciais. Portanto, esta derivada do David e Essex aparece aqui como uma mera manipulação das outras derivadas que eu mostrei há bocadinho. Como caso particular, quando o K for igual a N menos 1, temos a derivada do Cavanatti. E, ainda, com uma manipulação semelhante, só que agora, usando números reais, temos a derivada do Ilford. E podemos agora, quando estava a preparar este slides, lembrei-me, se agora fizer isto para alfa entre 1 e 2, pois generalizei facilmente, de duas formas diferentes, o procedimento do Ilford. E agora podem inventar quantas derivadas quiserem, prosseguindo um pouquinho, o que eu acho que é uma situação absurda. Mas pronto, do ponto de vista matemático, é perfeito, podem fazer como quiserem, não tem problema rigorosamente nenhum, só que do ponto de vista prático é absurdo. Portanto, o que é que eu queria fazer, tirar algumas conclusões antes de prosseguir? É que nós podemos resolver todos os nossos problemas com uma única derivada e dois parâmetros. Ou duas derivadas, cada uma com o seu parâmetro. Se o sistema for causal, basta-nos uma delas, não precisamos mais nada. Não podemos, obviamente, obter derivadas por manipulação, como eu mostrei. Podemos obter, dizer, olha, se trabalho neste intervalo apenas e está uma outra derivada. Acho que temos liberdade, do ponto de vista matemático, de fazer aquilo que nos dê na real gana. Mas do ponto de vista matemático, do ponto de vista de transformada, elas são equivalentes. Vamos àquilo que eu chamo as fraldes fracionais.
Há uns 10 anos, o senhor Caputo teve uma ideia brilhante, que foi pegar numa equação diferencial de ordem 1, com solução conhecida, e deu-lhe esta forma para ser parecida com a chamada equação de derivada de Caputo, e a seguir fez a fraude, que foi substituir as constantes, pô-las em termos de um alfa, introduziu uma coisa chamada M de alfa, que é um fator de normalização que eu nunca percebi o que é que normaliza, porque acho que ele não normaliza coisa nenhuma, e obteve esta fórmula que chama derivada Caputo de Fabrizio. Eu acho que isto é das fraudes mais com mais êxito nos últimos anos. Claro que apareceu logo a seguir um indivíduo que pensa que é muito esperto, que é um Otangana, que contactou o professor Valiano para substituírem a exponencial pela função de Mittag-Leffler, e aí apareceu a chamada derivada da Tangana-Valiano, que não é derivada, é um sistema imal, e que, como todos os vírus, teve muitas mutações. Uma outra fraude é a derivada dependente da memória, que não é mais nem menos que uma média deslizante, mas que tem aqui o indivíduo que publicou um Chen, qualquer coisa, tem uma frase que é fundamental, que é esta: a essência do cálculo fracional não está na ordem fracional, mas no efeito de memória. É uma maravilha esta frase. Há outras derivadas, que eu chamo de derivadas disfarçadas, que são derivadas, efetivamente, de ordem 1, mas que têm algo de fracional lá pelo meio para poderem usar a palavra fracional. A primeira foi a Kolonker. O professor Tarasov mostrou que é equivalente à derivada de ordem 1. Mais recentemente, Lazopoulos, são dois investigadores gregos, pai e filho. Depois há as derivadas conformáveis, que são, novamente, isto é o mais interessante, esta fórmula. Não sei porque é que chamam fracional a uma derivada que tenha esta equivalência com a derivada de ordem inteira. Estranho. Depois há esta mais estranha ainda, que para funções diferenciáveis dá zero ao infinito. Nunca percebi porque é que serve. Se calhar sou eu que estou um bocado cegueta e não consigo perceber porquê. Ora bem, vamos a coisas mais interessantes. Aqui há uns anos eu perguntei a um colega matemático porque é que os matemáticos apresentavam as equações diferenciais sempre nesta forma. E ele disse-me que não precisava de juntar mais termos nenhuns porque conhecia a entrada, podia calculá-los. E eu perguntei, eu tenho as condições iniciais. Ele não me deu resposta e eu não continuei a discussão na altura. Mas o problema está aqui. É que temos condições iniciais tanto da entrada como da saída, porque as condições iniciais devem ser tomadas em zero menos, não em zero mais. Se eu estou a falar e a minha voz está a passar através de um sistema, se eu introduzir um ruído qualquer adicional, a solução da equação que eu obtenho entra com condições iniciais, mas são as condições iniciais antes de eu começar a fazer o barulho. Portanto, não é em zero mais, mas sim em zero menos. Isto levou a que aqui há uns anos os engenheiros de controle alterassem a definição de transformar Laplace unilateral. Mas o problema está em que isso
só é útil se as, se as derivadas forem todas de ordem inteira, porque se forem de ordem fracional, falham imediatamente. Porquê? Porque as condições iniciais dependem da estrutura, dependem das derivadas envolvidas. Eu não queria ir-me embora sem chamar a atenção dos matemáticos sobre as derivadas discretas em tempo discreto e sobre os sistemas em tempo discreto. Porque a sensação que eu tenho é que muitos matemáticos consideram como sendo parentes pobres da matemática. Mas não é. Não é verdade isso. Há muitas coisas interessantes a fazer e gostaria que os matemáticos fizessem, porque são excepcionalmente interessantes. Há duas formulações. Uma trabalha em Z, que é o meu caso. Outra trabalha em Z+, que é o caso de alguns matemáticos a trabalhar no sistema. Eu acho que o problema é sempre trabalhar, é melhor trabalhar em Z do que em Z+. Gostaria de chamar a atenção para este fator que aparece aqui, que deve aparecer também na Grunwald-Letnikoff, anticausal, só que normalmente se remove. Eu aconselho a que o removam se estiverem a trabalhar com espaço, que o deixem estar se estiverem a trabalhar com o tempo. Então, esta derivada, estas duas derivadas chamadas nabla e delta, são basicamente a derivada de Grunwald-Letnikoff sem o limite. Para prosseguir, temos que definir uma derivada, uma exponencial, e a exponencial aqui é definida desta forma, em que o t é igual a nh. E com esta exponencial que aqui temos, podemos definir, Ruben, desculpa mais uns minutinhos, podemos definir uma exponencial, e essa exponencial dá-nos para definir uma transformada Laplace discreta. Eu chamo a atenção, eu defini esta transformada aqui há uns anos, tem transformada direta e transformada inversa. Há uma outra formulada que, num livro um bocado mais antigo, uns 10 anos pelo menos, e que tem uma formulação para a transformada Laplace que não tem transformada inversa e não tem compatibilidade com a ordem inteira, nomeadamente com a transformada Z. Os sistemas são definidos de forma idêntica. Há dois anos comecei, eu e o professor Tenrei Machado, decidimos que aquela formulação que nós usávamos tradicionalmente em engenharia, que é fazer uma transformação do espaço da variável S para o espaço da variável Z, usando a transformação bilinear. Os matemáticos fazem isso com a aproximação trapezoidal. Podia dar uma derivada, para ter uma formulação derivada. E fizemos isso, introduzimos a derivada bilinear. E, basicamente, o que fazemos é, em vez de trabalhar no plano S, trabalhamos no plano Z. Em vez de trabalhar com a transformada Laplace, trabalhamos com a transformada Z. E, quando vamos para a frequência, trabalhamos com a FFT, o que é excepcionalmente importante, porque permite fazer contas de uma forma muito mais rápida. Eu vou acelerar só um exemplo de um sistema em que temos a resposta à função de Heaviside para vários sistemas dados pela derivada nabla e pela bilinear. Chamo a atenção para o facto de quando o intervalo de amostragem se reduz significativamente, nós vamos nos aproximando da versão contínua. Portanto, estas versões discretas dos sistemas são versões que aproximam a contínua à medida que o intervalo vai diminuindo. E, portanto, eu acelero, deixando aqui algumas sugestões. Gostaria de responder a todas as perguntas
Mas acho que estamos apertados de tempo, mas eu proponho-me fazer o seguinte: as pessoas enviam-me as perguntas que tiverem por mail, estão a ver o endereço. Eu junto as perguntas todas num ficheiro, junto as respostas e depois envio para a organização um PDF. Obrigado. Professor, parabéns pela palestra, muitíssimo obrigado. Aqui no chat foram inúmeras as pessoas que passaram para elogiar, professor Maynard, Edmundo, vários aqui da comissão organizadora. Tem algumas perguntas que o pessoal deixou. Essas perguntas ficam disponíveis aqui. Mas foram muito depressa e eu estava concentrado no que estava a dizer, de modo que não vi, acabei por não ver as perguntas. Estava a ver se as via aqui, mas não consigo vê-las, porque acho que já saíram. Eu vou projetar uma que é do presidente da comissão organizadora, né? Então, palavra do presidente, a gente vai ter que dar uma colher de chá. Ele e também o vice-presidente aqui, que é o Júnior, fizeram perguntas que vão mais ou menos na mesma linha. E a gente tem pouco tempo, mas para uma pergunta geral dessas, assim, eu acho que vale a pena a gente ouvir um pouquinho mais o senhor. Parabéns pela palestra, poderíamos ouvir a tarde toda. Ok, eu vou só responder a esta que eu estou a ver, quais perspectivas para os próximos anos. Ora bem, houve duas ou três batalhas que eu tive nos últimos anos. Um foi definir a derivada finita. Desculpem, a derivada definida. Eu perguntava a vários, desculpem, já estou baralhado. Definir integral definido. Eu perguntei várias vezes a vários colegas matemáticos como é que se define integral definido de fracional. E ninguém me respondia. E a primeira possibilidade que encontrei, defini integral definido. Depois disso, defini integral de linha. As pessoas podem discordar da forma como eu fiz, mas é uma abrir uma porta. É necessário ir por esse caminho porque convém ir às aplicações em física. E nas aplicações em física precisamos de integrais de linha, precisamos de integrais de superfície. Eu fiz a generalização dos teoremas de Stokes, Gauss, por exemplo, e para domínios retangulares. É necessário generalizar. O professor Tarasov fez uma generalização usando a derivada de Caputo, mas eu acho que é tão complicada que eu duvido que as pessoas da física se interessem muito. E, portanto, este é um caminho, é generalizar o cálculo vetorial clássico. Por outro lado, há esta parte clássica das derivadas discretas, e há muita coisa a fazer neste domínio, quer de análise, quer de síntese, projeto de sistemas. Por outro lado, estamos a invadir os domínios da física, estamos a invadir os domínios da biomédica. Possivelmente o professor Richard Magin vai-vos falar em aplicações da biomédica. Então, há um mundo para fazer coisas. Eu tenho a impressão que a Riemann-Liouville e a Caputo já deram o que tinham a dar. É como uma rua que não tem saída. Chegámos a um sítio e já não dá. Se quisermos andar, batemos com a cabeça na parede e não dá mais nada de novidade. Apareceu aqui outra pergunta que já desapareceu e eu não tive tempo de ver. Não, era a pergunta do Júnior, que era mais ou menos nessa mesma linha. Então, professor, como a gente já está um pouquinho estourado no tempo, eu vou agradecer mais uma vez a sua presença aqui na nossa cerimônia de abertura. Foi muito, muito legal. E a sua presença aqui engrandece muito o nosso evento. Muito obrigado. Pessoal, eu acabei de compartilhar aqui no chat o link para a próxima apresentação e eu encontro vocês lá no próximo link. Obrigado, professor Ortigueira. Uma satisfação ter o senhor aqui conosco. Obrigado. Bom dia. Até mais, pessoal.